Olá pessoal, um grande abraço para você ligado no Fox Sports. Estamos juntos novamente. Mauro Betting. Oi, bola para frente, vamos para um grande jogo. Aposto que os dois times vão jogar para frente hoje. Não vai faltar vontade de vencer. Um grande jogo de duas grandes equipes que jogam bem no ataque e não podem abdicar dessa filosofia de jogo. Tudo pode acontecer. Início de partida por aqui. Todo mundo está ansioso. Fred. Lindo chute. Para fazer. Para fazer. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Bola recuperada. Não pode ser Fominho. O companheiro se deslocou para receber. Chega bem na dividida. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. 14 minutos, o jogo é bom. Tocou bem por ali. Messi. Bola recuperada. Cristiano Ronaldo. Leva a bola para o ataque pela ponta. Bola na área. Pegou o goleiro. A bola é desviada para escanteio. Escanteio na medida. Para fora. Neymar. Que sorte do goleiro! Um chute muito venenoso! Tá feliz o time com o próprio jogo, hein? Primeiro tempo inteiro e só um chute a gol no finalzinho. Fred. Passou errado, estragou o ataque. Cavani. Cabe o chute, hein? Neymar. Bola perigosa. A bola saiu com efeito demais e foi para fora. Tem de ter sorte na vida. Dessa vez teve azar. Foi uma bela finalização. Fernandes. Nossa, ele precisaria ser muito cara de pau para reclamar desse impedimento. Passe cortado pela defesa. A jogada era perigosa. Cruza logo, meu filho. Firme o zagueiro para cortar a bola.
O juiz apita encerrando o primeiro tempo, intervalo de jogo. Não só dominou o jogo, ficou mais tempo com a bola, dominou o placar e por enquanto tem feito a diferença. Já está valendo! Começa o segundo tempo. Eles mantêm a posse de bola. Uma bola perigosa na área. Afasta a defesa. Eles mantêm a posse de bola. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Fred. Não pode ser Fominho, o companheiro... Pra fazer! Pra fazer! É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Cabe o chute, hein? Grande defesa. Fred. Bola recuperada. Fred. Essa saiu pela lateral. Eles mantêm a posse de bola. Bola recuperada. Fernandes. Cavani. Não pode ser Fominho. O companheiro se deslocou para receber. Lindo chute. A bola vai para fora. Bela jogada, cruzamento por baixo é sempre uma ótima alternativa, pena que essa bola não entrou. O técnico decide mexer no time. Fred. O time procura naturalmente, é ele quem distribui o jogo. Agora, ele vai conseguir cruzar. Que bola perigosa! Afasta bem por ali. O juiz já consulta seu cronômetro. Estão abertos na ponta, tem pouco espaço para o drible. Neymar. Ótima posição para o chute. A bola é desviada para escanteio. O juiz já consulta seu cronômetro. Bom lance. Tirou a zaga. A bola era perigosa. Este é o apito final do árbitro. Acabou e eles ganharam o jogo. O treinador só pode ter elogios no vestiário. Vida fácil é a minha, para prever uma vitória de um time como esse.